Deixa eu ver aqui mais. Se você quiser saber sobre extraterrestre, você bota assim: extraterrestre, Joilson de Assis. Aí você vai ver que anjos são extraterrestres, porque não são da Terra, tá? Sonhei com um bicho pequeno, tipo verme, e eram muitos. Eram aonde? Estavam aonde? Hã? Que tipo de verme era esse e estavam aonde? Eu preciso saber para dar a opinião. Sonhar com círculo de magia branca, o que é? Magia. Como era esse círculo? Você estava no meio, estava fora, estava dentro, né? Então os detalhes são a diferença, tá? Pergunte-me, que eu gosto de responder. Fala, fala, Chiquinho. Pastor, minha casa é alugada. Tem cupim. Então destrua esse cupim, rapaz. Contrate um cara e meta gasolina nesse cupim. Cupim é terrível. É difícil de matar, dando veneno, estricnina. Faça o que for necessário. Livre-se desse cupim, não ele vai atacar você à noite. E o cupim não ataca que nem a formiga, não ataca que nem a abelha. Ele ataca, ele bota fungo na sua vida. Esse fungo dá alergia, insuficiência renal, cansaço. Os fungos do cupim são perigosíssimos. Na mata não é, porque a mata é grande. Mas dentro de casa, abafado, você dormindo lá. E chega uma hora que esses insetos atacam, viu? Até a víborazinha tem hora que ataca, fica mordendo o pé do cara, botando veneno na comida do cara. Tá por fora de inseto. Insetos tem muito a ver com espírito, viu? Ah, deixa eu ver mais. Deixa eu ver aqui. Sonhei que ganhava uma boneca preta de pano. De uma morada de. Uma morada? Uma namorada de rua negra, e no mesmo dia sonhei também com meu tio que já é falecido que ia jogar fora uma ninhada de gatinhos pretos. Então vamos lá. Vamos lá.